Mais de 1.000 títulos eleitorais foram cancelados no Rio Grande do Sul pelo Tribunal Regional Eleitoral. O número corresponde a cerca de 1% do total de eleitores gaúchos que falharam o recadastramento biométrico realizado este ano e não poderão votar nas eleições de 5 de outubro. Com o título cancelado, essas pessoas também não podem tirar CPF e passaporte e ainda participar de concursos públicos e receber salários de emprego público. Nas eleições deste ano, 187 municípios do estado utilizarão a identificação biométrica. E a partir de hoje, eleitores de todo o Brasil poderão denunciar irregularidades nas campanhas políticas através do Disque Denúncia Eleitoral. O telefone para as capitais é 4003-4003-0278 e para as regiões metropolitanas o número é 0800-881-0278. O horário de atendimento é das 8 da manhã até as 8 da noite de segunda a sexta-feira e aos sábados das 8h30 às 2 horas da tarde. Nas eleições de 2012, o serviço recebeu mais de 4 mil denúncias. E o candidato a governador, João Carlos Rodrigues, do PMN, irá recorrer da decisão do TRE que negou o seu pedido de candidatura e deve ingressar com um mandado de segurança. Segundo o candidato, ele apresentou as contas da campanha de 2010 quando concorreu a vice-governador, mas os documentos foram entregues fora do prazo para a Justiça Eleitoral. Enquanto aguarda o julgamento deste recurso, o candidato continua a campanha normalmente. Até o momento, o TRE negou o pedido de 43 candidaturas. E a discussão de práticas para a inclusão de crianças portadoras de deficiência nas escolas é fundamental para reduzir a desigualdade e a discriminação nas instituições de ensino. E é por esse motivo que a Secretaria Municipal da Educação de Porto Alegre promove esta semana o ciclo Educação Especial Direito à Diversidade, que começou ontem e se estende até quinta-feira em um hotel no centro da capital. A iniciativa conta com a participação de professores de mais de 50 cidades gaúchas. O evento, que já está na nona edição, tem 170 professores inscritos de 54 municípios do estado. O ciclo debate a diversidade e as diferenças dentro da escola. Estão em pauta temas como a pessoa com deficiência, o negro, o quilombola e o indígena. O que se percebe é que cada vez mais aquilo que era muito diferente, que era muito fora, bem, é normal ser diferente, as pessoas não têm que ser iguais, né? E a gente trabalha dentro das escolas da rede, especificamente, são escolas que estão na periferia da cidade, então, que já trabalham com uma população que é bastante, muitas vezes, discriminada por outras questões, né? E que bom, eles estão ali em sala de aula, sim, e precisam estar sendo atendidos e cada vez com maior qualidade. Esta professora da rede municipal de Charqueadas diz que os debates são de fundamental importância para um ambiente escolar que valorize as diferenças. É uma oportunidade única, né, de estarmos aqui com vários municípios fazendo trocas e com palestrantes com bastante capacidade de nos fazer refletir sobre esse desafio, que é o papel atual do professor na escola, onde nós encontramos, né, alunos com necessidades especiais, com deficiências, que estão incluídos na sala de aula. O palestrante da manhã de hoje é coordenador geral do Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Ele salienta que a acessibilidade não envolve apenas a construção de rampas, mas é também uma questão de comportamento e respeito às diferenças. Se você não tem a quebra do preconceito, ou seja, essa pessoa não é incapaz. Hoje, a visão que a sociedade tem ainda é a da incapacidade. Então, precisa romper com essa barreira da incapacidade. E, ao mesmo tempo, você precisa ter os instrumentos. Ou seja, precisa ter as condições para executar a acessibilidade de forma plena. Então, superando essas barreiras, essa criança vai ter, minimamente, uma qualidade melhor na sua educação. Olga, que tem deficiência visual, é professora da rede municipal de Porto Alegre há 5 anos e está sempre acompanhada da cachorrinha Misty. Trabalha na Restinga, em uma sala de recursos multifuncional.
Ela destaca a importância de difundir conhecimento sobre recursos de acessibilidade para alunos com e sem deficiência. Desde que das idades 5, 6 anos, quando as crianças chegam à nossa escola, no caso da sala de integração e recursos, que é no meu caso, que eu trabalho no município, na EMF Dolores, o nosso compromisso, o nosso objetivo é exatamente esse, oferecer e mostrar para as crianças e ensinar a utilizar os recursos que tornará o mundo acessível para essas crianças, né? Desde a mobilidade até a vida diária. E uma parceria entre pesquisadores da UFRGS e moradores do quilombo Morro dos Alpes resultou em um mapa participativo que quer destacar a história do local. A ideia do projeto é dar visibilidade à cultura dos quilombolas e resgatar as tradições que se mantêm desde o início do século passado. Em meio à imensidão do Morro da Glória, na Zona Sul, uma comunidade de quilombos do início do século passado ganhou destaque ao virar tema de uma pesquisa da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O grupo é formado por cerca de 100 famílias e mantém até hoje os ensinamentos da fundadora do quilombo, Edvirges Garcia. Das ervas, as caminhadas, buscar muda, tá mexendo na roça, né? Cada pontinho que a gente olha, a gente tem, né, lembrança dela, então vive junto, né, no dia a dia, né. Iniciado em 2013, o estudo deu origem a um mapa que faz referência a hábitos e costumes dos quilombolas e demarca espaços importantes de culto religioso, recreação e cultivo de alimentos. Segundo a professora da UFRGS e orientadora do mapa, a pesquisa reforça a riqueza cultural da comunidade, que foi feita em parceria com moradores. O mapa, ele foi construído participativamente, a gente chama de mapeamento participativo e coparticipativo. Ele foi feito ouvindo as principais lideranças aqui do quilombo, como a Janja, a Karina, o Davidson, o Valdir, e ouvindo as trajetórias de vida. Elas são narrativas, elas representam as memórias dessas pessoas. A gente foi pontuando isso numa imagem do Google Earth, mas, ao mesmo tempo, nós percorremos muitas dessas trilhas e construímos junto com eles esses pontos de representação. Muito positivo, né? Positivo, principalmente para nossas crianças, né? E uma maneira também da gente, né, tá, como é que eu vou dizer assim, divulgando, né, a história da avó, a memória da avó, a nossa junto, né, vindo dela, assim, está expondo isso aí para as escolas, né, acho que para o mundo inteiro, né. Mas o estudo não servirá apenas para resgatar a memória do local. A pesquisa também quer incluir o quilombo na rota de passeios educativos com foco na história do povo negro em Porto Alegre. Além disso, quer ser um argumento pela permanência da comunidade no Alto do Morro, uma área com 58 hectares visada pelo mercado imobiliário. Essa via importante, Oscar Pereira, onde tem toda uma ampliação da área urbana, né, a valorização da área urbana. Então, o quilombo está sendo pressionado. A ideia é a gente continuar através da educação, trabalhar esse mapa, principalmente através da educação, em parcerias com algumas escolas municipais que tem aqui próximo aqui, que inclusive atende as crianças moradoras aqui do quilombo. E agora vamos a um rápido intervalo e já voltamos com mais notícias.